Atis, o que você tem, minha filha? Eu venho notado que você anda meio estranha nesses dias. Qual é o problema? Eu estou bem. Vem aqui, minha filha. Faz tempo que nós não conversamos por causa dos problemas no harém. Muitas mulheres ficam viúvas cedo. É o destino. Mas não é o final. Precisa esquecer sua dor e pensar no futuro. A vida não pode esperar. Uma mulher bonita como você é o sonho de muitos homens porque você deveria viver sozinha. Eu tenho a esperança de conhecer os seus filhos antes de partir. Eu prometi ler uma história para o Mustafa dormir. Ele está me esperando, é melhor eu ir. Tudo bem, filha. Vai lá ler para ele. Mas pense no que eu te falei. A Sultana Tisse mandou este lenço. Pediu para levá-lo na campanha. Mande meus sinceros cumprimentos para a Sultana. Diga que manterei minha promessa e triunfarei. Este lenço vai ficar perto do meu coração. E vou cuidar bem dele.